A minha meta é, em primeiro lugar, ajudar o time, né? Com tudo que eu tiver, com a minha, que eu sei no futebol, dentro e fora de campo, eu quero ajudar o time. Quero, com certeza, penso em ser o artilheiro, se Deus permitir, vou fazer o máximo para fazer o máximo de gols para ajudar o time, porque eu sei que quanto mais gols eu fizer, mais jogos a gente tem possibilidade de ganhar. Então isso vai ajudar a gente a subir. Como eu estava aqui ano passado, ano retrasado, e tive o gosto de cair com o time para a segunda divisão e senti essa dor da torcida quando eu vi a torcida chorando na televisão depois que eu vi. Nosso capitão também chorou depois. Então isso mexeu bastante comigo e eu tenho esse sentimento muito grande de ajudar o time a subir. Para dar alegria para a torcida, que me recebeu muito bem, aos diretores, a todos. Então, de mim, do Luqueano, não vai faltar nenhuma falta de vontade, vou ter sempre vontade e determinação para dar o melhor para ajudar o time a subir para J1.